Estamos aqui com um lendário lutador, Euclides Pereira. É uma honra, Euclides, estar aqui com o senhor hoje. Obrigado pela oportunidade que o senhor está dando aos fãs do Vale Tudo. Tinha muita gente querendo uma entrevista mais aprofundada com o senhor. Pessoal, os fãs de Vale Tudo da internet, Orkut, fórum do portal do Vale Tudo, entre outros fóruns, tanto do Brasil quanto do exterior, né? Bem, Euclides, a gente queria primeiro uma apresentação um pouco do seu passado. Explica um pouco aí, um pouco da sua história, né? Vamos lá. O senhor nasceu quando e onde? Eu nasci no dia 7 de 41. Isso. No estado do Rio Grande do Norte. Natal, né? Natal não, Currais Novos. A cidade de Currais Novos. Currais Novos, tá é certo. É uma cidade muito linda, bonita, sertaneja. Certo? Tá certo. Me fala um pouco da sua infância. A minha infância foi uma infância muito boa. Eu nasci numa fazenda, me criei na fazenda dos meus avós, onde eu mexia com gado, com boi, cavalo, andava de cavalo, era uma vida muito maravilhosa. Eu fui bem criado com meus pais, meus avós, me alimentava muito bem, com leite, fui criado com leite, com aquelas comidas de fazenda. Então, bem dizer, eu fui um homem do interior. Nasci na fazenda, depois dos meus 10 anos, é que eu fui para essa cidade, que chama-se Currais Novos, a começar a estudar, a ler, como se diz, que eu aprender a ler. Depois, em seguida, fui para Natal, que é a capital do Rio Grande do Norte, fui para o Colégio Salesiano, que era o maior colégio na época, Salesiano, passei 2 anos interno no Colégio Salesiano, estudando. E depois fui mandado para Fortaleza, no Ceará, no Colégio Salesiano, porque minha mãe me caminhou para o Colégio Salesiano, queria que eu fosse seguir a vida de seminarista, mas eu não quis, eu fui como estudante, estudei uns 4 anos. 2 anos em Natal, 2 anos em Fortaleza. Depois, o que aconteceu em Fortaleza? Eu me desliguei do Colégio Salesiano, vim para Recife, para a capital pernambucana. Foi quando eu cheguei em Recife, vim realmente para o Colégio Salesiano de Recife. Fui mandado de volta para o Colégio Salesiano de Recife. Essa que é a história verdadeira. Para o Colégio Salesiano de Recife, onde eu fui começar a aprender uma arte de marceneiro. E passei mais 2 anos estudando no Colégio Salesiano. Depois eu me desliguei do colégio, arranjei um emprego, que foi no hotel Boa Viagem, que era o melhor hotel na época, era um hotel de luxo, era um hotel de classe A, que inclusive só hospedava gringo, americano, quando estava construindo aquela base de Natal em Recife. E aí vinha todos aqueles americanos para o colégio, para o hotel Boa Viagem, e eu era funcionário do hotel. Aí então eu fiquei trabalhando por conta própria, eu deixei o colégio, deixei de estudar e fui trabalhar. E morava numa pensão, nessa pensão no centro de Recife, que era a pensão na Rua Nova, onde tinha uma academia, por coincidência tinha a academia do Jurandir de Moura, em frente à pensão. Eu ficava olhando aquele negócio lá, treinando, aquele pessoal lá treinando, e por sinal, os irmãos do Jurandir moravam tudo na mesma pensão. E eles me convidaram para ir treinar jiu-jitsu. Vamos treinar jiu-jitsu, vamos aprender jiu-jitsu. Não era nem jiu-jitsu, era o judô. Vamos aprender judô. Eu disse, o que é judô? Judô era aquele negócio que só faz mais queda, derrubar. Né? Aí eu fui para lá aprender o lado do judô. Treinei muito tempo, acho quase 1 ano. Depois, em seguida, o Jurandir achou de treinar na Polícia Militar, que era a academia, ficava na Rua da Roda, aí onde tinha vários professores, que era o Jurandir, era o Zé Maria, Diniz Moura, que era muito conhecido. Mas aí o Jurandir já passou a ensinar o jiu-jitsu, que o jiu-jitsu é a criação dos greys, que o Jurandir foi aluno do Gastão Grace, se não me engano. Jorge Grace. Jorge Grace. Então, quer dizer, foi discípulo do Jorge Grace e trouxe o mesmo jiu-jitsu para Recife.
foi que introduziu para a gente o mesmo jiu-jitsu. Hoje o jiu-jitsu está um pouco modificado, que é o jiu-jitsu moderno, mas o jiu-jitsu antigamente era o jiu-jitsu de pancada, de pancadaria, de vale tudo. É o que o Hélio lutava, o que o Jorge lutava. Então de defesa pessoal, defesa quer pessoal. Dizer. Certo? Então era o verdadeiro jiu-jitsu. Hoje é o jiu-jitsu de competição. De competição. Hoje é o jiu-jitsu que não tem pancada, é o jiu-jitsu esportivo. É esporte, é realmente um esporte. Mas antigamente o jiu-jitsu era luta, vale tudo. Tanto fazia lutar com kimono ou sem kimono. Era vale tudo, jiu-jitsu. É o que o Ricks e o Royce lutam. O jiu-jitsu tradicional, de antigamente, que é na base da pancada, que é o vale tudo. É assim que eles se tornaram campeão mundial do mundo, do Brasil, em todo canto, por causa do jiu-jitsu verdadeiro. Porque se ele for lutar só o jiu-jitsu esportivo, quem for entrar no vale tudo usando o jiu-jitsu esportivo, morre na porrada. Como já aconteceu muitas vezes. Como já aconteceu muitas vezes. Morre no primeiro round. Perde a luta. Ele tem que partir, tem que bater no adversário, porrada, lutar e usar o jiu-jitsu. A técnica do jiu-jitsu. Perfeito, Euclides. Tá, é o seguinte. Concordo com o senhor. O senhor começou a carreira lutando em Recife. Recife. Antes do senhor começar a lutar vale tudo, o senhor lutou durante muitos anos submission. Que a TV Ring Torre exibia na televisão, né, durante vários anos. Se eu não me engano, foram 6 anos lutando, toda segunda-feira, e a TV Ring Torre exibia essas lutas submission. Foram 6 anos ou durante 2 anos consecutivos? 6 anos. Desde 1960, até no caso, 1966, estou correto? 1966, foi quando encerrou. Tá, depois o senhor partiu para o Norte e Nordeste lutando numa média de 1 a 3 vezes por semana, até 1963. É isso mesmo? Exatamente. Então o senhor lutava submission e vale tudo ao mesmo tempo, ou vale tudo veio só depois do submission? Vale tudo, lutava mais e vale tudo. Vale tudo no TV Ring Torre. Na TV Ring Torre era vale tudo. Era vale. E o submission era onde? Também na TV Ring Torre? Não, o submission quase ninguém lutava lá nessa época. Ah, então quando o senhor lutava na TV Ring Torre, já era vale tudo que já era exibido pela TV? Apenas que a gente começou no início como a luta livre olímpica. Você fala que é submission? Isso. Luta livre olímpica, 2 anos. Mas já rolava porrada, pancadaria, já era vale tudo. Não, era o Tânico Olímpico, era só... Ah, não, era só o chão mesmo, esportivo. Só finalização, era submissão. Esportivo chama-se a grega romana, luta tá. Livre. Ah, então o início foi do jeito que eu falei, só submisso mesmo, só não, finalização. Não se chamava esse nome antigamente, chamava-se luta livre americana, luta livre grega romana. Que não valia golpe traumático, era só chão. Só chão, só o golpe e derrubar. Quanto tempo foi isso? 2 anos, passei 2 anos lutando com... Já pela TV Ring Torre. Aí depois, na mesma TV Ring Torre, já vale tudo. Aí já passou a ser... Aí eu me profissionalizei para o vale tudo, lutando já o vale tudo. Aprendeu a lutar. Aprendi. Quais artes e com quem? Artes. Boxe, capoeira, karatê. Aí englobou tudo, tive que aprender de todo um pouco. Então vamos lá. Qual foi o primeiro que o senhor começou? Capoeira, karatê, boxe? Com quem? Com o Fidelis. Fidelis é o irmão do Fidelão. Fidelão, que é muito conhecido no Brasil, que já lutou com o senhor, já inclusive. Já foi. Mas o outro irmão dele era um homem muito sério. Professor de boxe, é que ensinava boxe, atuou lá em Recife, e me ensinou boxe, para eu ter noção de pancada. Então boxe foi com Fidelis, e depois você aprendeu karatê ou capoeira? Capoeira. Com quem? Outro mestre que tem lá em Recife, é o João.
Não é Pécio, não. A gente chama João. João, esse João aí. Então, boxe e capoeira foi em Recife. E karatê? A capoeira mesmo vim aprimorar mais na Bahia. Ah, aí aprimorou a capoeira na Bahia com quem? Com o mestre Bimba, mestre Caiçara. Tudo, aquela turma. E ajudou muito no Vale Tudo, o capoeira e o boxe. Tem que ter o conhecimento de capoeira e boxe, se não tiver. Por que que o senhor quis aprender outras artes já naquela época? O que te levou? O senhor enxergou que ali ia ajudar o senhor na briga, né? Não Vale Tudo. Eu achei que devia fazer capoeira e inclusive karatê com os caribé na Bahia. Porque eu admirava tudo quanto era arte de pancada, eu achava gostoso e admirava. E achava que fazia parte da minha luta, fazia parte do meu... do meu estilo. Para aumentar o seu arsenal também de ataque e defesa, não de é ataque. Isso? E outra que um professor me falou que a pessoa tem que, para ser um bom lutador de Vale Tudo, tem que saber as cinco matérias, cinco artes. Quem falou isso pro senhor? O Júlio Abim mesmo. Olha, para começar, judô, aí vem o jiu-jitsu, a capoeira, o karatê. E o boxe. E o boxe. Se Vale Tudo, vamos aprender tudo, não é isso? O senhor pensou? São cinco modalidades, chama-se fazer uma clínica geral, é uma clínica que o lutador tem que fazer. É, que o pessoal chama atualmente de cross-training, todo mundo faz isso. Faz. Então, na realidade, não começou nos anos 80 nem anos 90, começou lá atrás, nos anos 60 com o senhor, né? Já fazia tudo isso, já treinava tudo isso que ele treina agora. Inclusive, esse pessoal lá da academia, lá do Rio de Janeiro, eles fazem o mesmo treinamento que eu estou falando aqui. Não, hoje todo mundo... Lá na academia aqui. Faz de tudo. Dos vezes, como é que chama? Academia que tem lá no Rio, que eles treinam muito. Não, Euclides, já tem anos que todo mundo treina de tudo. Acabou. Faz karatê, faz o jiu-jitsu, faz o judô, faz o muay thai, né? Porque antigamente o pessoal defendia a sua própria arte. Aí depois o pessoal foi se aprimorando e hoje todo mundo sabe um pouco de tudo, no mínimo. Porque como eu volto a falar, se ele fizer só uma arte, fazer só um karatê, ou fazer só o boxe, ou fazer só o judô, e for fazer Vale Tudo, ele perde, feio. Ele não vai, ele não anda no ringue. É como você já viu nas lutas dos Greys, quando começou, vem aqueles monstros, sou faixa preta, quinto dan de karatê, e tal, botava o pé lá em cima, tal, chutava para trás, para frente, tal, e diz, nossa senhora, isso é uma fera, é uma coisa do outro mundo. Aí o Hollis, o Rico, vinha em cima, derrubava, na baiana, lavava pro chão, mobilizava, acabava a fera, rapidinho, por quê? Não sabia nada no chão, não sabe nem se virar, nem se movimentar, quando cai no chão fica durão, né? Euclides, eu queria que o senhor falasse, eu vou citar alguns lutadores, o senhor me confirma se o senhor lutou mesmo com ele. Fidelão, Hilário, Criança, Hércules, Demônio do Ringue, Balbino, Balbino da Paraíba, Ded Balbino, de Brasília, Ivan Gomes, várias vezes, Carson Grace, Valdemar, King Kong da Bahia, Maneca Santana, que era o sobrinho do Valdemar, só lutou também. Juarez Ferreira. Negro de 2 metros que empatou com o senhor e empatou com o Ivan também, tô certo? Quais dessas. Daqui a pouco a gente fala do Carso, do Ivan e do Valdemar. Tirando o Carso, Valdemar e o Ivan, quais foram as suas grandes lutas? Com quem? Fidelão, Zulu? O Valdemar e o Carso. E o Ivan. Depois a gente vai falar mais com calma desses três. Depois vem os outros três que foi mais. Grandes adversários para o senhor. Deu trabalho. Era o Hilário Silva. Hilário Silva. O senhor lutou mais de uma vez com o Hilário, não foi isso? Lutamos 3 vezes. 3 vezes com o Hilário. Chegou a Negra, que a Negra foi onde eu quebrei o braço dele. Foi o acidente que aconteceu do golpe que eu dei. E disse que foi acidente, mas não digo. Foi técnica, né? Na chave de braço, entrei na chave de braço, derrubei ele por cima do braço e faturou o braço. Thank you.
Hilário, era o... Como é que você citou o nome aí? Fidelão. Fidelão. Criança, Hércules. Foram fáceis, pode-se dizer. Fácil. Criança, o Hércules foi. Ah, o senhor lutou com o Valdo Santana também. Valdo Santana. Aurino Santana, o senhor Aurino também? Santana, primo do Valdemar Santana. Sobrinho, não seria sobrinho? É, primo. Primo do Valdemar. Então o senhor lutou com o Valdemar e com muita gente da família também. Da família, inclusive a minha primeira luta da família foi com o Valdo Santana, em Recife. Ah, a primeira foi com o Valdo. Precisa frisar bem isso, que a minha primeira luta de vale tudo, quando eu comecei, que fui me profissionalizar, foi com o Valdo Santana. Muita gente protestou, como é que você vai lutar, como é que o professor Jurandir, como é que você vai botar ele para lutar com um profissional, o Valdo Santana, irmão do Valdemar Santana, homem fera no Rio de Janeiro, lutando, profissional, e eu creio que só tem, aí a primeira luta, ele só tem conhecimento de luta livre, olímpica, não tem condições, como é que pode, aí o Jurandir falou para as pessoas, olha, ele tem duas pernas e dois braços. Ele também tem duas pernas e dois braços e luta. E sabe lutar. E aí vamos ver quem é o melhor. Eu acho que tem que ser uma decisão lá em cima. Aí o que é que deu? Eu fui, me dei bem, ganhei. Venci fácil a luta do Valdo Santana. O Júlio até desistiu da luta, tanta porrada que eu bati. O senhor lembra o ano? Ah, isso foi nos anos 60. 65, 61. Né? Precisando assim. Tá certo. O Euclides, fala um pouco dos locais do senhor lutou. O senhor lutou praticamente norte e nordeste todo. Lutei, Fortaleza, João Pessoa, Recife, Aracaju, Salvador, Brasília, Caruaru, Teresina, Petrolina, Manaus. Faltou algum lugar? Fora os interiorzinhos que eu ia. Muito no interior. Né? Pelos candidatos a prefeito nas épocas, né? Me chamavam para fazer demonstração de vale tudo, aí eu arranjava qualquer lutador daqueles que tinha por lá, eles arranjavam, mandavam eu ir lá me apresentar, praça pública, né? Mas aí não era luta oficial, era luta pública, assim, luta extra. Uhum. Aí eu fazia, quer dizer, a luta mesmo. Aí eu nem sei o nome desse pessoal mais, é tantos anos já, mas outras cidades de interior que era Juazeiro da Bahia, Petrolina, que você citou aí, Campina Grande, que é a terra do Irmão Gomes, que é onde eu dei com o Irmão Gomes, em Campina, em João Pessoa, em Recife, Brasília. Candeias. Candeias também foi a maior praça também de luta de Candeias da Bahia, que precisa ser lembrado, era onde o Valdemar Santana ia buscar dinheiro como profissional, era em Candeias, porque Candeias era o centro petrolífico, né, da Bahia, onde corre o maior dinheiro, corria hoje não. Da Bahia, onde corre maior influência financeira, Candeias, cidade do interior da Bahia, tornou-se uma grande praça. Aí eu achei, aí me convidaram para fazer uma luta lá na Bahia. Inclusive, quando eu lutei com esse Aurino Santana, foi lá em Candeias, depois fui fazer a revanche em Feira de Santana, onde eu quebrei o braço dele. Tá certo, Euclides. Muita luta mesmo. Muita luta em muitos lugares com muitos lutadores. Vamos partir pro Resolu. Resolu foi em 1979, aqui em Brasília. No Marista ou foi no Ginásio dos Esportes? O Valdemar Santana promove a luta do Zulu com o Paulão. Aqui em Brasília. Porque o Paulão é rei da capoeira, é o bate muito, lutou nas Olimpíadas e fez mestre de capoeira. Chuta muito e é bom de luta livre olímpica. Aí eu fui assistir. Aí ele falou, tá, nem sei dizer. Como é que foi? A luta foi. Mas eu dei um tapa no Paulão, errou o tapa, ele rodou e passou. Aí passou com essa outra mão assim. Aí bateu no olho do Paulão. Aí o Paulão desistiu com a pancada no olho, que machucou o olho dele, né? Aí achou que devia desistir e desistiu ali no primeiro round. Aí foi uma decepção, a luta foi um fracasso, porque ninguém assistiu a luta, não teve luta. Porque aí teve esse acidente, infelizmente ele passou. Isso foi no começo da luta? Foi no começo da luta. Foi tipo uma cutelada, né? O que passou, o cutelado assim, com a mão assim, rodou, pegou no olho do Paulão, atingiu o olho, aí desistiu. Aí acabou a luta. Aí foi quando eu desafiei
Aí vem a minha história. Aí entra o modesto lutador nordestino. Pois é, eu queria retificar aqui que isso foi antes do Zulu perder para o Rickson em 80 em Brasília. Foi. Que isso, durante muitos anos, foi divulgado que o Rickson tinha sido o primeiro a finalizar o Rei Zulu. Não, foi aqui em 80. Um ano antes, com mais idade do que o Rickson, Rickson garoto, e o Euclides com mais idade que o Zulu, finalizou aqui em Brasília o Rei Zulu. Conte aí. O primeiro foi eu. Aí onde veio realmente, que eu subi no ringue, foi uma guerra danada, o Valdemar não queria, ninguém, a federação não queria que eu subisse no ringue para desafiar o Zulu. Ninguém queria, mas eu subi na marra, desafiei, perante o público. Aí foi quando a federação aceitou fazer a luta, minha com o Zulu. Aí eu fui lutar com o Zulu. Foi uma luta dura, lutei muito, ele me surpreendeu, bateu. Ele lutou bem, o Zulu lutou bem, lutou então bem. Deu trabalho pro senhor. Me deu trabalho, chutou, bateu, foi vale tudo mesmo pro sério, ele bateu muito de mão fechada, de pontapé, modificou o estilo dele, ele não fez aquelas palhaçadas que ele fazia, né, com os outros. Mas aí tudo já orientado por Valdemar Santana, pelos meus inimigos. Eu terminei de dizer que uma pessoa não é simpática a todo mundo, tem os seus inimigos por trás de tudo isso. Aí treinamos um mês, ele treinou para lá na academia do Valdemar Santana, eu treinava na nossa academia do Senado. E chegou um dia da luta, o que deu foi isso. Eu realmente apanhei os dois primeiros assaltos, eu apanhei, levei desvantagem, não vou negar, levei a desvantagem de pontapé de quadro. Foi quando eu notei que estava na desvantagem, aí eu colei, juntei a luta, parti para o jiu-jitsu, corpo a corpo. Foi quando eu consegui pegar ele no estrangulamento da guilhotina de frente e fiz ele bater no terceiro assalto. Aí veio a luta. Ele, antes do senhor finalizar ele na guilhotina, ele quase pega o senhor também na guilhotina, não também foi isso? Também aconteceu, ele me pegou. Aí o senhor se defendeu na... Defendi, cheguei a subir assim, botar a defesa e subir, né? Pra aliviar. Aí caí, fui no chão, aí foi lá que o Gomo bateu, também me salvou, né? É uma questão de sorte, né? E nessa mesma posição eu peguei ele também. Grande vitória, né, sua? Aliás, se alguém tiver a filmagem dessa luta do Euclides com o Rei Zulu, entrar em contato pelo e-mail que no final da entrevista eu vou passar, por favor. Euclides, agora me fala um pouco da sua luta com... As suas lutas com o Valdemar. Foram várias lutas com o Valdemar. Foi várias lutas. A primeira foi um empate em Salvador? Eu estava doente com a coluna do... A coluna foi... Menos de um mês antes do senhor ter a primeira luta com o Valdemar, que foi um empate, o senhor tinha acabado de lutar com o King Kong, não é isso? Tinha. Aí tinha dado uma torção na coluna e o empresário queria fazer de qualquer jeito, não sei se era por causa de dinheiro naquele tempo. Eu não pensava em dinheiro, só pensava em luta, em lutar. Eu sou um cara que nunca pensei no dinheiro. Por sinal, eu nunca ganhei dinheiro com esse negócio dessa luta. Foi milhões e milhões que deu na Bahia. 20 milhões, 10 milhões, naquele tempo chamava-se milhões de cruzeiro. A de Valdemar Santana deu 18 milhões de cruzeiro. 18 milhões, que chamava, hoje é 18 milhões de reais. Antes era cruzeiro. 18 milhões de cruzeiro. Aí pergunto quantos milhões eu ganhei? Nenhum. Não sei nem quando fui parar esse dinheiro da minha com Valdemar, né? Primeiro foi empate em Salvador, depois o senhor teve uma vitória em Juazeiro.
Depois fomos para Juazeiro. Não, aí essa luta depois eu lutei a revanche em Salvador, se não me engano. Onde eu ganhei. Não, minto. Juazeiro mesmo. Foi Juazeiro mesmo. Depois dessa luta nós fomos. Depois teve Maceió. Depois fui para Juazeiro, Maceió. Bahia. Feira de Santana. E por fim Brasília. E por fim. Não, depois teve a outra luta, revanche em Salvador. Foi onde ele foi desmoralizado, foi preso, saiu tudo. Tá aqui no álbum. É, depois a gente vai ver esse álbum de fotos. É. Quer dizer que essa luta na Bahia, em Salvador, Feira de Santana, o Valdemar ele foi, saiu do ringue preso, porque ele não quis lutar, se acovardou. Eu fazia essa luta com ele, os empresários chamavam, promovia Juazeiro, Campina Grande, Aracaju, Feira de Santana, as cidades principais, né? Até chegar depois a federação fazer uma luta revanche. A segunda luta em Salvador, que foi antes do Cássio, que eu bati nele, ganhei dele, ele saiu desmoralizado, ainda foi preso e aquela história toda. Por fim, anos depois, a última luta com o Valdemar foi aqui em Brasília. Foi aqui em Brasília. O senhor venceu? Venci. Então só teve um empate com o Valdemar? Só, o resto de vitória. O Valdemar, tanto é que depois ele foi empresário do próprio Zulu, que também o senhor venceu, não teve conversa. Foi ele com raiva de mim, que ele queria que... Da família do Valdemar, então o senhor ganhou do Valdemar várias vezes. Ganhou do Aurino. Do Valdo. Do Valdo, do Maneca duas vezes. Maneca duas vezes. Maneca lutei na Bahia, ainda Salvador, e lutei aqui. E lutou com duas crias do Valdemar, que é o Zulu e do Dead Balbino, né? Dead Balbino. Tá certo, Euclides. Tamiarana. Como é que foi a luta com o Tamiarana? Só lutou uma vez com o Tamiarana? Só uma vez. O senhor ganhou? Ganhei. O senhor lembra se foi finalização ou golpe, Tamar? Finalização. Tamiarana lutou com ele aonde? Juazeiro. Juazeiro da Bahia. Ganhou do Tamiarana e Juazeiro da Bahia. E o Bernardão? Bernardão? Como é que foi a luta com o Bernardão? E aonde? Bernardão foi em João Pessoa. Ganhou? Ganhei. Foi golpe traumático ou chave? Estrangulamento. O Bernardão. Beleza, Euclides. Euclides, agora vamos partir antes ainda, daqui a pouco a gente vai pro Cássio, pro Ivan. Conte um pouco da sua ida. Como é que o senhor veio parar aqui em Brasília? Foi uma história... Em 1970, né? Como é que foi? Em 1970. Sim, o Valdemar já estava aqui, viu? Falando, ele tem que voltar a dizer, falando do Valdemar, sempre o Valdemar está no meio. E creio que não, o Valdemar foi um homem que divulgou esse esporte no Brasil. Depois dos gays é o Valdemar Santana. Creio que não, a gente tem que tirar o chapéu para o Valdemar Santana, porque o Valdemar Santana foi quem divulgou, lutando no Brasil inteiro, pessoalmente. Né? Então, como eu lutei com o Valdemar Santana, também eu fiquei também lutando, usando a mesma técnica dele, lutando, convivendo e vivendo sobre a luta, como ele vivia, também passei a ser um lutador profissional e sobrevivendo de lutas. No norte e nordeste do Brasil. Aí quando eu acabei com a raça dele em Salvador, mas acabei mesmo, enterrei o Valdemar Santana, aí fui a sepultura dele em Salvador e fiquei dono da praça. Ele não tinha de que viver lá na Bahia, que ele vivia de luta, aí veio embora para Brasília. Se entregou aqui na Polícia Federal como instrutor da Polícia Federal, na época. Conseguiu ser professor, instrutor da polícia, e lutando, e aí começou a lutar aqui em Brasília.
trazia a gente de fora, aquele pessoal todo, e fazia a luta dele, fazia a programação dele aqui em Brasília. Aí, tem uma pessoa aqui que é muito conhecida e é meu amigo também, e eu devo algumas... devo muitas coisas a ele, devo, como se diz assim, muita gratidão por ele. Gratidão, que é o índio Francisco Pereira da Silva, o Chico, Chico Pereira. É o índio. Aí esse índio apareceu em Salvador, me procurando para vir lutar aqui em Brasília. Aquela história, né? Ele esteve lá, fez amizade, levou criança, ele empregava criança de Maceió. Aí foi para lá, para Salvador, me conhecer. E a gente ficou conhecido, amigo, como lutador e ele como empresário também. Aí ele marcou para vir aqui para Brasília. Aí foi ele que me trouxe a Brasília para lutar com o Valdemar, mas não lutei com o Valdemar e não lutei mais em Brasília nessa época. Eu tive que retornar à Bahia, a Salvador, porque inclusive houve uns problemas da federação e não teve como realizar a luta. Não teve como a luta ser realizada, aí o Valdemar não aceitou. Eu tive que retornar para Salvador, depois retornei para Brasília no outro mês seguinte, ao chamado índio, que foi realmente o cabeça do negócio. Foi ele que me induziu aqui para Brasília, emprestou as lutas, fez as lutas aqui em Brasília. Me ajudou. E até esse emprego que eu tive no Senado foi através do índio. Então é um cara que eu devo uma satisfação e homenagem e tem gratidão pela pessoa, né? Inclusive os filhos dele estão tudo lutando, já são lutadores, já me surpreendendo, então são grandes campeões já do estado de Baiano, até no Cadeirinha em Baiano. Foi meus alunos também, treinei com o Douglas, também treinei com o Danilo, que é o mais velho, e espero que ele chegue onde eu cheguei. Dona Vânia, sente-se ao lado do Euclides. Dona Vânia é esposa durante já há muito tempo do Euclides. Vixe, mas é a primeira e única, né? Não, certo. Acompanhou, ajudou muito na carreira do Euclides. Viu? A Dona Vânia vai lembrar outros acontecimentos importantes na vida do Euclides. Sente-se aí, Dona Vânia, por favor, e cumprimente aí. A senhora quer fazer um desabafo, parece. Sinta-se à vontade. Desabafo. Diga aí, Dona Vânia, pode falar. Não, é uma coisa que gravou muito na minha mente. Foi quando eu cheguei aqui em Brasília, que ele fez a primeira luta, que foi a luta que ele fez com o Valdemar Santana. Ele só tinha de conhecido aqui em Brasília, ele que acompanhei em todas as lutas dele, e o índio. Então, quando ele subiu no ringue, ele recebeu muita casca de banana, muita... Na primeira luta, na luta com o Valdemar aqui? É. Que foi a última luta dele com o Valdemar, né? É. Ele recebeu, jogaram muita casca, muita coisa, todo mundo contra, porque o Valdemar era muito conhecido. Ele já tinha terminado com a carreira de Valdemar na Bahia, e o Valdemar veio se refazer aqui, e ele também veio atrás através do índio, trouxe, né? Ele para aqui. Então, estava dando golpes baixos, né? Então, nessas lutas de golpe baixo, eu cheguei para os jurados. Durante a luta, ele estava jogando sujo com o Euclides? Jogou muito sujo, deu muito golpe baixo nele, né? Joelhada, golpe baixo. Então, golpe baixo que a senhora chama, pelo jeito, é chute onde não deveria chutar? É, golpe baixo. É esse golpe que não pode ser usado, né? Aí eu desci de lá na plateia, sem conhecer ninguém, muito apavorada, né? Porque estava com medo, eu vi que a torcida estava sendo toda a favor do Valdemar Santana, e só o índio e eu, praticamente. E fiquei muito nervosa e disse, como sempre, muito ativa em todas as lutas dele, né? E olhava tudo, viam que estavam fazendo coisa errada, o que não estava. Porque ele sempre é uma pessoa muito humilde, muito aceitando tudo para ele tá bom, né? Então eu disse, quando eu disse, cheguei lá perante o jurado, pedi licença, falei com eles e disse, vocês estão vendo que o adversário está usando golpe baixo? Aí eles me responderam, foi tão baixo que eu nem vi. Isso aí me...
fiquei muito triste com essa luta. Daí foi quando eu pedi para ele. Eu pedi, vamos desistir disso, porque você não está sendo reconhecido em nada que você fez por esse Brasil inteiro. Todas essas pessoas que você já derrotou, nós não temos nada de luta, entendeu? Dinheiro nunca aparece. Então desiste disso. Ele, não, não desisto, porque eu, não é dinheiro, o meu negócio é lutar. Dedo quebrado, sangue derramado, tudo isso para me curar quando chegar em casa. E são essas coisas que eu sofri muitas decepções, porque um homem que lutou tanto, fez tanta coisa, com tanta honestidade, com tanta simplicidade, nunca, não foi reconhecido. Nunca aceitou um marmelo? Não. Luta arranjada não era não, não, não. Aí chegavam para ele, sim. E diziam, tem as propostas, muitas propostas. Dou tanto para você cair para fulano, porque ele é o dono da praça. E ele vinha a mim primeiro e dizia, Vânia, olha que proposta indecente. Aí eu disse para ele, se você não luta por dinheiro, como você diz, então você não aceita. É de ser o que Deus quiser. Se você perder, você está lutando. E esporte é isso, é para ganhar e perder. Não fique decepcionado se você perder. Mas eu tenho certeza que você não perde. Aí? Aí ele não recebeu dinheiro e nem quis, não aceitou. Mas, em certas lutas ele dizia, mas o que é que eu devo fazer? Se eu disser que não vou aceitar, não vai ter luta. Não, o cara não lutava. Se eu disser que vou fazer e não fazer, eu estou sendo traidor. E o que é que eu faço? Eu digo, não diga nada. Cala a boca, suba no ringue, que já tem muita gente, você não pode descer mais. Você não pode desistir da luta. Faça o que sua consciência pedir. Agora, eu tenho certeza e confio em você, que você não vai fazer o jogo deles. E eu sabia que era... Ah, isso foi na luta do Valdemar aqui em Brasília? Não, todas. Geral? Quase todas. Brasil todo? O Brasil todo. Essa é a verdade. E o Euclides nunca não. caiu pro lado da luta arranjada, graças a Deus. Não. Senão ele não tinha ganho todas, né? Se ele aceitasse, ele não tinha, né? Falou tudo. Né? E voltando à luta do Valdemar para Brasília, o pessoal jogando casca de banana, o Valdemar tinha um nome forte aqui. Tinha, e muitos amigos, muita gente, alunos dele. A senhora foi reclamar com os jurados, eles com os jurados. Caçoaram da senhora, mas aí... O Euclides... Não adiantou nada que o Euclides foi... O golpe foi tão baixo que eu nem vi. Mas aí... Quer dizer, que zombou de mim. Mas aí continua a luta? Não, mas ele não desistia por nada. O sangue caindo, derramado, o dedo quebrado, cara quebrada, todo arrebentado. Quantas e quantas vezes saiu do ringue para o hospital, direto para o hospital, mas sempre como vencedor. Mas aí, Euclides, conta aí, como é que foi a luta com o Valdemar aqui em Brasília? A última que você só teve... A última que o senhor teve com ele aqui em Brasília, aí, né? Como eu disse, eu voltei para Bahia, voltei para Salvador, que no lugar da luta não conseguiu a federação organizar a luta, porque houve problemas de documentação. E aí eu voltei em outra época, em outro mês, era o mês seguinte. Aí eu vim para desafiar o Valdemar Santana. Aí eu fui para a rádio, que era naquele tempo chamava-se Rádio Alvorada, não sei se vocês se lembram falar. Não existe mais essa rádio hoje. Era a Rádio Alvorada, que era o programa de Memério, que era um grande jornalista aqui de Brasília. Aí encontrei o Valdemar Santana lá na rádio e tal, na frente dele assim, na frente de todo mundo, ele vim desafiar você para lutar. Aí ficou bravo no canto da parede. Foi exatamente, eu enfrentei assim. Ele com todo mundo. Aí eu não vou lutar com você não. Só luto com você se você passar pro Dedinho. Quer dizer, que é exatamente o Dedinho que ele lutou, que o Dedinho era o homem de confiança dele, era o. Melhor aluno do Valdemar. É, Dedi Balbino. Dedi Balbino. Ah, quer dizer que antes de lutar com o Valdemar em Brasília, você lutou aqui em Brasília com o Dedi Balbino. Dedi Balbino. Para provar que eu era um bom lutador, ele poder, se eu ganhasse o Dedi, se eu passasse por Dedi, eu tinha que lutar com ele. Como é que foi a luta? A luta foi uma luta boa. Eu lutei no terceiro assalto, chave de braço. Aí ele não teve. Aí depois que eu ganhei a luta do Dedi, pronto. Aí veio o Valdemar. Me consagrei já.
com o público, a luta foi bonita. Aí fui pro raio de novo para lançar o novo desafio pro Valdemar, aí ele não teve como desistir, nem como correr, ele teve que aceitar, porque aí foi, ele ficou na parede. E a luta foi difícil? Aí a luta com o Valdemar foi difícil assim, como ela contou, que houve essa... Ele, moralmente foi difícil? Moralmente foi, porque ele apelou demais, golpe baixo e tal, eu ganhei, ainda ganhei por pontos. Ganhou por pontos? Ganhei por pontos, a vitória foi por pontos. Até o final, então até o final. Só foi bem superior, né? 6 assaltos de 5 minutos de descanso, né? 6 assaltos de 5 minutos, meia hora de luta. Tá certo. Aí ganhei por pontos. Euclides, agora vamos falar um pouco do Ivan. O Carson vamos deixar por último. O Ivan, foram várias lutas com o Ivan. Se eu não me engano, foram 5. 5 empates. Recife. Em 1964, Recife. Foi empate. Recife, Campina Grande, na própria terra dele. Petrolina, ao ar livre, em 67. É. Manaus. 4. E Brasília, em 74, foi empate também. 5. Aí tem 4 lutas, 6. Recife, Campina Grande, Petrolina. É. Manaus. Manaus. E Brasília. Brasília. 5 lutas, 5 empates. Detalhe que o senhor era muito mais leve do que o Ivan Gomes. Muito mais leve. Eu diria aí cerca de 25 quilos a 30 mais leve. Ele tinha 105 quilos, eu tinha 70 e... Ele tinha 105 quilos? 105 quilos. E o senhor tinha quantos? 75, 77, 78. Então é cerca de 20, 25 quilos. Isso hoje é um absurdo. É um absurdo. Imagina naquela época também, que ele também, o Ivan treinava de tudo. Treinava, era... Chão e pé, chão, inclusive depois da luta dele com o Cássio, empate... Foi aprender com os Greys, chão. Sim. Já sabia chão, foi aprimorar com o Cássio, foi isso? Foi morar lá com os Greys. Foi ser o lutador da academia. Fala um pouco do Ivan aí. Das suas lutas com o Ivan. Qual foi a mais dura? A mais dura? Todas. Todas foram. Todas com o Ivan, não teve conversa. De Brasília, a última até a primeira. Até a primeira. Essa foi a mais demorada porque foi sem limite de assalto. É o que ele queria fazer comigo aqui. Porque nós fizemos essa luta em Petrolina. Luta sem tempo determinado. Começamos umas 5 horas da tarde, que tinha um estádio de futebol, naquele cidade interior, que o campo é aberto, ainda tem muito por aí, né? É só o alambrado e a arquibancada. E o ringue armado em frente àquela arquibancada. Aí tinha uma porção de lutas antes, começava às 4 horas, uma hora de luta, a nossa luta começava às 5, 5 e pouco da tarde. Até começar a lutar, mas nós 5h30. Nós começamos a lutar. Aí o tempo foi passando, o sol foi baixando. Estamos falando de Petrolina. Petrolina, foi escurecendo o tempo. Com Ivan. E foi escurecendo, e não tinha só as gambiarrazinhas de luz assim, muito fraca. E ficou meio escuro, tudo assim pardo. E a gente lutando. Aí o juiz e a mesa julgadora, que era composta de gente importante, que era o doutor. Mocinho, doutor, aqueles médicos que faziam parte da federação, da cidade lá de Petrolina, Juazeiro, que é o Juazeiro de Petrolina, que é a pessoa de Petrolina, assistia a luta em Juazeiro. A luta foi realizada no estado de Juazeiro, da Bahia. Aí foi suspensa a luta por falta de iluminação. Não houve vencedor. Não houve vencedor. A gente já tinha lutado 1h30. Nossa Senhora. A sua luta mais longa foi, teria sido essa? Foi essa.
qual foi a luta mais rápida da carreira toda, que o senhor lembra, assim? Chegou, pá, foi nocaute ou finalização? Com quem? Não, geral. Ah, eu tive várias lutas rápidas. Várias lutas rápidas. Tanto nocaute como finalização. Uma rápida, que é essa que eu me lembro agora que você falou, é bom falar, que ninguém nunca falou, que chama-se Paládio Avicena, que é de São Paulo, que era um homem forte da Polícia Especial de São Paulo, que era no TV Ringue Torre, quando foi lutar comigo no TV Ringue Torre, foi chamado, porque o empresário, não tinha empresário, nós lutávamos por uma empresa de publicidade chamada Abaeté Propaganda, que era de Recife, é que promovia, é como não existia essas empresas que faz aí nos Estados Unidos, né? Empresa de publicidade, muito forte, pagava todo mundo, pagava o cachê, pagava tudo, aí mandou chamar esse Paládio Avicena em São Paulo, homem de 1,80m de altura, polícia especial de São Paulo, ele era cabo ou era sargento, não me lembro, gente. Aí ele chegou em Recife, nós fomos fazer a entrevista no Canal 2, Jornal do Comércio, e ele me desmoralizou perante a entrevista. Eu não vim lutar aqui, eu vim lutar, foi, eu queria um lutador, mas estamos botando aqui uma criança para lutar comigo, um coitado aí, que eu vou, um frangote, eu vou dar só um tapa dele e um pontapé. Para acabar a luta, eu vou dar um pontapé e um tapa. Porque eu pensei que vinha lutar com um lutador, com um homem. Mas esse, né, esse é um frangote, é um moleque coitado. Né? A entrevista dele, fiquei calado. Aí foi a minha vez, eu digo, não sei, eu vou lutar, estou preparado e vou enfrentar o homem. E no dia da luta, rapaz, o homem entrou realmente, ele me deu um rabo de arraia, sabe aquele rabo de arraia? Passou soprando aqui no meu nariz, eu só deu tempo de fazer assim, um pouquinho para trás, que era para pegar mesmo no maxilar. Como tem a capoeira faz, a meia-lua, né? A meia-lua de combate. Vupo, duas vezes, eu me defendi assim, para trás, eu senti que o vento do pontapé. Barulho também? O vento assim, vupo, nossa senhora. Aí ele deu aquele jeito, ele não acertou, aí partiu assim de mim, me segurou aqui assim, me mobilizou aqui, aí eu fiquei feito um pinto dentro, feito uma jiboia quando tá a sucuri matando o cara, apertando assim, e dando de joelhada, pá, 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 me dava uma joelhada que chega, me levantava do ringue, digo, não, eu ali pensando, né? E agora? Aí os braços assim, mobilizou de um jeito assim por cima, que meus braços ficou aqui, eu não consegui tirar esse braço. Eu batia muito cotovelada na época, até o Ivan Gomes tinha medo do meu cotovelo. Aí eu consegui tirar esse braço aqui, aí quando eu pensei que o braço ficou solto, aí eu pá, dele a cotovelada na cara dele, aí ele me soltou, né? Sabe a mão, me soltou. Aí falo pro juiz, olha, o cara me deu um burro, como é que pode, juiz? Aí ficou afastado assim, mais ou menos um metro. Aí o juiz, não foi burro não, foi cotovelada. Combate a luta, combate, combate. Aí quando fez combate eu estava na posição, fiquei na posição, eu estava nessa posição aqui assim de luta. Que ele veio de quando eu soltei o pontapé, foi no plexo dele. Ali mesmo ele caiu, roncando. Isso é rolando. É dessa luta do Louro, tá aí, se não me engano, tá aqui no... A gente vai ver, a gente vai ver. No papel, no jornal, durou um minuto e pouco segundo. Tudo isso rápido, um minuto e pouco? É. Pouco segundo, aí acabou a luta. O Pinto queria matar? Era o homem que ele disse que ia... Eu acabei, quer dizer... Aconteceu. A sorte. Tá certo. Vamos dar uma pincelada rápida na sua família? Sou é casado com Dona Vânia. Fala um pouco dos seus filhos aí. São vários. São vários? São três. São três filhos maravilhosos. Tem dois maiores, velhos. Um aqui em Brasília, esse mora comigo, que é o caçula. O outro mora na Bahia. É baiano de coração, mora por lá. Vive casado. Por lá. Quais são os nomes? O primeiro é Giovanni. O segundo é Gilmar. O terceiro é Jean. Um aqui, dois na Bahia. Dois aqui em Brasília. Ah, dois e aqui. Um na Bahia, que é o Gilmar. Tá certo. Ok. Agora vamos dar uma olhadinha. Não, vamos falar agora do Carson, Grace. A sua luta do Carson é mais polêmica. O Carson nunca digeriu bem essa derrota. Nem ele, nem os fãs. Nunca aceitaram. Nunca aceitaram direito. Até hoje o pessoal chia um pouco. O que você tem a falar um pouco da luta?
e desse pessoal que até hoje não digeriu bem que o senhor venceu por pontos. Existem até fotos já divulgadas, manchetes de jornais, Euclides vencedor, foto com o rosto do Carson avariado e o senhor com o rosto limpo. Fale, como é que se deu essa luta? Contrato, armação da luta, como é que se deu? O arranjo da luta. Conte aí. Carson Gracie versus Euclides Pereira. Quer ouvir o início, a história? Tudo, pode falar. Luta, como é que gerou a luta? Como é que gerou a luta? A luta e desde de lutar, minha vida foi uma vida que não tinha mais lutador para mim no Norte e Nordeste. Eu acabei com tudo, quer dizer, eu ganhei todo mundo, não tinha mais com que eu lutar. Eu estava sem ganhar dinheiro, sem lutar na Bahia. Não tinha mais lutador. Então, o único lutador que restava no Brasil era o Carson Gracie, chamava-se Carson Gracie. Menino de ouro dos Greys. Menino de ouro, como está aqui no jornal. O único que garotão. Que enfrentar é o garotão. É o Carso Greys. Aí esse Três Atanásio, que era o meu empresário na Bahia, que é de Juazeiro, onde a gente fazia as lutas em Juazeiro, que é a grande praça de Juazeiro, da Bahia. Aí nós achamos que devíamos ir a Rio de Janeiro falar com o tio Hélio, para ver se o Hélio topava fazer a luta do Carso. Ou no Rio, ou na Bahia, ou onde quisesse, com o Carso. Aí nós conseguimos ir ao Rio, com muito sacrifício, né? Fizemos a economia, pegamos um dinheiro que tinha, eu tive que vender até um apartamento que eu tinha comprado antes, estava ainda pagando, vendi o ágio, peguei o dinheiro, embolsei para viajar, para investir para essa luta, para o Rio de Janeiro. Passamos lá uma semana tratando da luta. Aí conseguimos fechar negócio. 2 milhões de cruzeiro a luta, o contrato, hotel de primeira categoria na Bahia, Plaza Hotel, que era um dos melhores hotéis da Bahia. Isso. E como é que eu fiz? Foi feito? Como é que conseguiu trazer o Carso para lutar comigo? Aí. Porque para trazer o Carso para lutar com uma pessoa era uma coisa difícil, era muito dinheiro, os três botavam banca, exigia 2 milhões de reais, passagem de ida e volta de avião, três passagens do Hélio, do Carso e de outro amigo. Carlos Greis. Carlos Greis. O irmão do Hélio, né? Era um outro rapaz, não esqueci o nome dele. Que... Quem que veio para a Bahia, para a luta? O Carson? É o Carson. O Hélio? E um amigo do Hélio, que eu esqueço o nome dele, que é muito conhecido, que é irmão de um primo aqui desse moço que mora aqui no Brasil. O patriarca da família, o Carlos Gracie, ele não foi na luta, não? Não. Era um professor também, um professor de jiu-jitsu. Bom, lá mesmo. Certo. E foram para a Bahia. Foram para a Bahia para lutar comigo. Essa luta foi marcada no dia 6 de setembro de 1966. 6 de? 6 de setembro de 1968. 68. É exatamente, dia 6 de setembro de 68. Foi realizada a luta no ginásio da Fonte Nova, porque o ginásio Antônio Bovino estava em reforma. Então, a luta foi assim. Organizada em 3 assaltos em 10 minutos. Como é que foi a luta? A luta eu ganhei por disparadamente, por pontos, dando aquela vantagem estúpida, derrubando de porrada, de tudo. Socando. Socando mesmo, ele querendo desistir, o Hélio gritando, falando, não faça isso, não desista, morra, mas não desista. Incentivando e ele querendo desistir. Ele deu algum trabalho para o senhor na hora da luta? Teve algum momento? Só teve um momento de difícil, de dificuldade, que teve realmente que me surpreendeu. Ele me Como é que pegou foi? No estrangulamento. Ele me estrangulamento, quase todo mundo pega, que é o mais fácil, é a guilhotina de frente, né? Que eles gostam de pegar. Me pegou no estrangulamento e eu resisti, pus a defesa e rolei para as cordas. Com a defesa, né, o golpe estava muito encaixado mesmo, não podia sair dali que estava encaixado.
E a salvação é você procurar, quer dizer, o lutador procura a sua defesa, o seu recurso, né? O recurso é sair fora das cordas. O próprio Hélio Gracie se defendeu de várias lutas assim, rolando para fora do ringue. Enquanto ele disse que eu sou covarde, que eu fui covarde, porque o covarde tem que ficar em cima do ringue sem sair, sem me defender. É que o Hélio provoca isso, fala que eu sou covarde, que eu corri, que eu fugi. Eu não fugi, eu me defendi, eu fiz a defesa que todo lutador faz. É o socorro, a pessoa procura sair. Até o lutador de boxe, quando está lutando, ele bota a cabeça fora, bota meio comprado do ringue, o juiz separa. O Hélio Gracie já usou desse artifício numa luta antiga dele de Vale Tudo, ele rolou para fora do ringue. Isso aí os Gracie usavam, então. E aí? Todo mundo usa, todo mundo faz. Aí o senhor voltou pro ringue com o Cássio? Ele soltou, aí o juiz mandou soltar e tal, ele voltou. Aí quando voltou, ninguém me segurou. O senhor anulou totalmente o Cássio em cima? Aí eu detonei, aí eu soltei a luta mesmo que tinha que fazer, que tinha que bater, pontapé, escala e tal, dava escala e ele caía. Sentado, tem uma foto, eu não tenho essa foto subiu, ele tá com a mão na cara assim, o sangue assim pelo nariz, ele assim, ó, caindo assim, com a mão na cabeça aqui, ó, olhando, e o juiz contando, ele levantar. E aí foi o resultado da luta. Venci por pontos. Teria sido a sua luta mais significativa ou alguma outra com o Ivan? Não. Foi mais significativa. A mais importante foi essa com o Cássio. Mais importante porque era o homem do Brasil que empatou com o Ivan. O Ivan empatou com ele com 20 quilos também de diferença. Não conseguiu. O senhor era mais leve que o Cássio? Não, o Cássio era mais leve. Não, mais leve. Mais leve também. O senhor era mais leve que o Cássio, inclusive? Um pouco só. Um pouco mais leve que o Cássio e do Valdemar também, claro. Também. Então, Valdemar, Ivan, Euclides e Cássio só eram o mais leve de todo mundo. Mais leve. E o Ivan empatou com o Cássio, sendo também muito mais pesado. E eu ganhei do Cássio também, com a diferença de peso. Tá certo. Mas o que acontece, simplesmente, porque quando eu lutei com o Cássio, que ganhei do Cássio na manhã, que derrotei, que destruí mesmo o Cássio, ele chegou no Rio de Janeiro dizendo que todo machucado, quando o pessoal perguntava o que foi que aconteceu, eu disse, não, eu bati o automóvel, bati um carro, bati com o carro, me machuquei, foi um atropelamento, sei lá, inventa lá uma história. Mas não disse que tinha sido derrotado. Não tiveram a humildade de dizer, eu fui para a Bahia e perdi a luta. O Hélio Gracie, como ele é honesto, se diz honesto, não teve essa humildade moral, essa dignidade de dizer a verdade, de falar. O meu sobrinho perdeu para um pernambucano ou um baiano, ou um pau de arara, por que não falou isso? E eu ainda fui lá para o Rio de Janeiro, mandei recado, queria fazer revanche no Rio de Janeiro. O senhor? Eles ficaram... O senhor mesmo procurou revanche? Procurei, eles ficaram calados, não deram resposta. Por que não deram resposta? Por que não quiseram fazer a revanche comigo no Rio de Janeiro? E por que encobriram essa derrota? Não divulgaram? Simplesmente porque não queria dizer que tinha sido, que tinha perdido. É verdade que uma coisa que o mestre Armando Vridit, em entrevista para Tatame, em 2008, ele disse que o senhor pediu para ele entrar em contato com o Cássio, isso em 1970, antes do Cássio vir para Brasília lutar com o Valdemar. O senhor teria pedido ao mestre Armando Vridit, fala com o Cássio para ver se a gente faz uma revanche aqui em Brasília. E o Cássio falou para o mestre Armando, não dá, porque eu vou ter que parar de dar aula e vou ter que treinar muito tempo para treinar, para fazer uma segunda luta com Euclides. Aconteceu isso mesmo? Aconteceu. Eu achei engraçado que o Cássio veio para Brasília depois desse seu pedido ao mestre Armando e lutou. Veio para Brasília lutar, mas não com o senhor, com o Valdemar. Eu acho que o interessante seria ele ter vindo para Brasília lutar com o senhor, que foi o algoz dele. Mas essa luta com o Valdemar foi bem antes da minha. Não, eu digo
a luta com Valdemar, sua, do Carson com Valdemar aqui em Brasília, foi depois do seu pedido para o mestre Armando entrar em contato com o Carson. Ou seja, o Carson poderia ter vindo para Brasília lutar com o único algoz da carreira dele, que foi o senhor. Mas ele veio para Brasília e, em vez de lutar com o senhor, lutou com o Valdemar, que já tinha lutado várias vezes. Ele podia ter vindo para cá lutado com o senhor, concorda? Pois é, eu concordo, né? Porque ele devia fazer a revanche comigo, ou aqui em Brasília, ou no Rio, ou na própria Bahia mesmo, para tirar a diferença. Se ele tem a dúvida, que não, né? Como eles ficaram com dúvida, não, o Valdemar, o Castro perdeu, ele correu, ele fugiu, o Euclides não lutou. É o que o Hélio fala e os discípulos dele lá falam, porque não assistiu a luta. Né? Não tem um filme para mostrar, porque se achasse o filme para mostrar... Existe a filmagem, né? Existe a filmagem, existiu, mas sumiu, ninguém deu... Aliás, se alguém tiver filmagem, seria uma boa aparecer com essa fita. A prova, seria a prova mesmo, a prova real.